E aí pessoal, aqui quem fala é André Cadori, esse é o About Money. E antes de começar o vídeo, quero pedir o seu like e também a sua inscrição aqui no nosso canal, caso você ainda não seja um inscrito. E nesse vídeo, mais uma vez, eu vou trazer uma lista de ações. E como sempre, vai ser de ações que estão nas suas mínimas, porque ninguém aqui no canal gosta quando eu falo de ações que subiram muito. O pessoal prefere ações que despencaram e geralmente por ter motivos para terem despencado. Obviamente, algumas no meio de toda essa tranqueira podem ser joias. Nada nesse vídeo vai se tratar de uma recomendação de compra, manutenção ou nem sequer venda de ativos. É apenas um vídeo informativo e educativo para todos vocês aqui do canal. E a primeira ação que eu vou trazer para vocês, que está nas suas mínimas históricas, é a Armac, ARML3, custando apenas R$ 8,29 no momento que eu gravo esse vídeo. Por acaso, hoje está subindo, mas ela está nas suas mínimas. A Armac abriu capital em 2021 junto com aquela levas de IPO que trouxe muita sardinhada para a Bolsa de Valores, comprando a preços muito esticados. Obviamente que os controladores vão querer meter este dinheiro no bolso, então quanto mais caro eles venderem, melhor. Eles aproveitaram um juro baixo daquela época para fazerem os seus IPOs. E a empresa abriu o capital a R$ 21,99 e hoje está custando apenas R$ 8,29. Ainda que ela caiu pouco, caiu só 62%. A maioria dos outros IPOs caíram mais de 80%. A Armac é uma empresa de capital aberto que atua no ramo de locação de máquinas com sede em Barueri, em São Paulo. Ela foi fundada em 94. Ela trabalha com dois modelos de aluguel para demandas pontuais, diárias e também para operações contínuas. A empresa começou apenas para atender a uma demanda local, visando abastecer as necessidades de clientes que tinham pequenos projetos de terraplanagem. Ademais, esse modelo de negócio perdurou até 2009, quando o foco da empresa se transformou para atuar finalmente no que ele atua hoje em dia, que é o aluguel de máquinas. Outra ação que está chegando nas suas mínimas, que eu vivo citando aqui no canal, porque ela vai superando cada vez mais as suas mínimas, é a Paranapanema. As ações ordinárias custando R$ 1,69 no momento que eu gravo este vídeo, a PEMAN3. Ela atraiu muitos investidores devido ao investimento do Barsi ali por 2019, onde ele falou que estava investindo em um dos vídeos do Primo Rico. A sardinhada, como não se aguenta sem copiar um grande investidor quando eles falam alguma coisa que eles estão fazendo, entrou em peso na ação. Pior que a ação subiu naquela época um tempo, mas depois só foi ladeira abaixo. E hoje acumula uma queda gigantesca. A empresa cai 98% com relação ao seu IPO e somente nesse ano cai 72%, provando que as quedas sempre podem superar. Lembrando que ela era uma empresa blue chip, uma grande empresa, alguns anos atrás, há muito tempo atrás, no caso, junto com Petrobras, com Vale. Ela era uma empresa muito querida do mercado que estava lá nos seus topos históricos. Hoje a empresa vale frações do que já valeu. A empresa valia em termos proporcionais, em 2007, mais de R$ 500 por ação, para hoje valer R$ 1,67 desse mesmo valor. Outra ação que está chegando nas suas mínimas é a PDG Realty, que sempre supera as suas mínimas. Para vocês terem uma ideia, no momento que eu gravo esse vídeo, ela está custando incríveis 2 centavos. A empresa vai fazer possivelmente mais um grupamento para deixar de ser uma penny stock e ampliar as suas quedas, porque depois de cada agrupamento a ação volta a cair na casa dos centavos. Para vocês terem uma ideia, a ação está oscilando entre os 1 e os 2 centavos, tamanho a queda na PDG Realty. Em termos proporcionais, ela já valeu mais de R$ 800 mil, mais ou menos, quando chegou no seu topo em 2010. Ou seja, uma queda gigantesca que chegou a bugar o Google, apresentando uma queda de mais de 100%, algo que seria impossível. Até o Google está bugado de tamanha queda somente nesse ativo. Outra ação que eu vivo citando, que está nas suas mínimas, que subiu bastante nas últimas semanas, mas hoje voltou para as suas mínimas, é a CM Hospitalar, a Viveo, que por acaso hoje está subindo de preço, mas está com uma queda muito forte
de mais de 90% com relação ao seu topo. A empresa abriu capital em 2021, junto com a leva de IPOs a R$ 23,00. Andou lateral e voltou até a casa dos R$ 20,00, até mais ou menos por agosto de 2023. Depois, foi só ladeira abaixo. Não sabemos o motivo em específico que justifique tamanha queda, mas depois disso ela caiu mais de 90%. A empresa caiu dos 21,30 mais ou menos, para hoje custar apenas 1,90. Lembrando que ela chegou alguns dias atrás a 1,80. A empresa subiu bem algumas semanas atrás, muita gente comprou animada com ação subindo, sei lá, uns 20, 30%, para hoje voltar a cair e estar nas suas mínimas novamente. Vamos ver se a empresa vai apresentar recuperação. Olhando os números no site fundamentos.com, a gente vê que são números até bons. A empresa tem uma lucratividade. Ela tem também um preço sobre valor patrimonial muito baixo. Só que isso é muito estranho. É muito estranho uma empresa chegar a custar tão barato. Parece até que tem algo estranho que a gente não sabe que possa estar acontecendo para justificar um preço tão baixo. Não faz um sentido uma empresa com números tão baratos continuar barata. Possivelmente alguma coisa estranha deve estar acontecendo. Só que o mercado é tão maluco que a gente nunca sabe o que está acontecendo. Outra ação que está nas suas mínimas históricas é a Viver Incorporadora e Construtora, que junto com a PDG, a VIVR3 apresenta as maiores quedas da bolsa. Se não me engano, é a ação que mais cai porque ela não fecha o capital nunca. E por estar sempre tendo resultados negativos ao longo de muitos anos, ter entrado, saído de recuperações judiciais e ter saído aos frangalhos, a empresa só cai. Ela tem uma queda, segundo o Google, de 100%. A empresa abriu capital em 2007, onde foram seus topos históricos. A empresa valeu mais de bilhões se for tratar em termos proporcionais por ação. Ela valeria mais de 3,5 bilhões por ação, para hoje custar apenas 1,84. Tamanha a proporção da queda. Eu acho que eu nunca vi uma ação tão exageradamente para baixo. Outra ação nas suas mínimas é a Azas 2154, a AZZA3, custando R$ 43,46 no momento que eu gravo esse vídeo. No caso da Asa 3, não é a mínima histórica, mas é a mínima de muito tempo. Ela desde o ano de 2020 não chega neste preço. A empresa subiu bastante até 2021, a metade de 2021, depois começou a ir ladeira abaixo, como a maioria das outras empresas. A maioria das small caps tem apresentado quedas a partir da metade de 2021. Parece que o valuation da metade de 2021 nunca mais retornou ao ser o que era. Estava extremamente esticado, para devido à alta de juros estar extremamente amassado hoje em dia. Portanto, muitas empresas, mesmo até as empresas que estão melhor do que 2021, estão muito mais embaixo. Vamos ver se essa empresa vai apresentar recuperação. Dentre a lista que a gente citou até agora, parece ser até a melhorzinha. Outra empresa também das suas mínimas é a Alphaville On, a AVLL3, custando R$3,18 no momento que eu gravo este vídeo. A Alphaville SA, anteriormente conhecida como Private Equity AE Investimento Participações, é uma holding brasileira que atua no setor de incorporação imobiliária. Por meio de sua subsidiária Alphaville Urbanismo SA, a companhia atua principalmente no desenvolvimento de comunidades localizadas em 23 estados do Brasil. Seu portfólio de negócios contempla três tipos de empreendimentos. Alphaville empreendimentos compostos por lotes com no mínimo 360 metros quadrados e área de lazer a partir de 25.500 metros, volta por clientes de alta renda. É voltada para clientes de alta renda. E também temos outros diversos segmentos. A empresa está ladeira abaixo. Apresenta uma queda de mais de 96% com relação ao seu IPO no ano de 2020. Ela andou lateral até 2022 e da metade ali de 2022 para frente começou a cair de forma muito forte, saindo dos R$ 80,00 por ação para hoje custar apenas R$ 3,18. Outra empresa também nas suas mínimas é a West Wing, a West 3, custando R$ 0,85 no momento que eu gravo esse vídeo. A West Wing já custou mais de R$ 10 no seu IPO para hoje custar apenas R$ 0,85.
Ela também está entre as empresas que abriram IPO em 2021, 2020, por aí, e apresentaram queda. Outra empresa que também está chegando nas suas mínimas é a Brava Energia, a antiga 3R Petróleo, que está apresentando uma queda muito forte recente e também de antes. Por acaso, hoje que eu gravo o vídeo, ela está subindo 4%, mas ela abriu capital a R$20 e subiu muito, ela já chegou a custar mais de R$45 para hoje custar apenas R$17,83 no momento que eu gravo esse vídeo. E a queda vertiginosa está sendo desde a metade de 2024 que ela apresenta queda atrás de queda. O petróleo está caindo, os juros estão altos e ela é uma empresa alavancada. Vamos ver o que vai acontecer com ela nos próximos meses para a gente ter um feedback melhor da empresa. E por fim, a última ação que está nas suas mínimas aqui da nossa lista é a Gafisa, GFSA3. Ela subiu bastante recentemente devido a alguma movimentação atípica. Foi mais ou menos um short squeeze que aconteceu na ação. Muitos sardinhas entraram, se empolgaram. Só que a empresa depois voltou para a realidade e seguiu sua tendência de queda, hoje chegando nas suas mínimas. Mas enfim, pessoal, o vídeo foi esse. Espero que todos tenham curtido. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva. Muito obrigado e até o próximo vídeo aqui do nosso canal.